E o sorteio mensal do mês de março, exclusivo para as pessoas que usarem o cupom SORTE no csgo.net, simplesmente serão 2 Alpe Medusas mais 5 facas insanas. É só depositar no csgo.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance para você ganhar o sorteio. Quanto mais você depositar, mais chance você tem de ganhar. Então participe agora mesmo do sorteio mensal de 2 Alpe Medusas mais 5 facas nesse mês de março. Mano, esses bônus que eu tenho aqui, mano... Caralho, eu tenho muito bônus. Só que o único que compensa... Tô depositando agora, 130, 65 bônus points. Eu tô depositando agora, irmão. 130 que eu preciso. É esse mesmo que eu queria. Era esse aí mesmo que eu queria, tá? Caralho, 65 bônus points é bom pra caralho. Ruim fim. Caralho, 6 tentativas em facas. Na sétima aqui. Fala dele. 6 dólares virou 232. Mano, 65 bônus points. Vamos começar abrindo a prata. Silver. Mano, com essa quantidade de bônus, toda vez que eu for depositar, vocês acham que eu deveria girar até vir os 65 bônus points, velho? Eu tenho 670 bônus pra abrir aqui, velho. É porque é a quantidade de depósitos que eu já fiz, só que eu nunca liguei muito pra esse bônus. Só que tem um que é muito bom, que é o 65 bônus points. Aí, 200... Olha, até as caixas grátis foram gentil com nós. Nossa, podia ter sido bem gentil aqui. Mano, eu vou vender aquela outra faca ali. Caralho, a gente tá com 500 dólares de saldo agora. Vamos gastar esses bônus points? Mano, vai ser uma caixa operation. Ah, vai tomar no rabo. Ah, tá bom. Reclamei de... Porra, achei ruim não. Achei que era menos, velho. Achei que era menos. E essa daqui vale a pena abrir? Vamos ver. Isso aqui foi ruim. Tá bom, velho. Mano, tamo com 530, dó. Falcon Doppler pra vocês aí de sorteio relâmpago. Quero ter 2,09% de chance. Tem que vir rápido, hein? Tá lá, porra! Vamos! 8 vezes 9, tá lá. Falcon Doppler, velho. Que ela não está disponível. Luva, talon. Mano, tá dividido entre talon e luva. Vamos ter que fazer enquete. Tá dividido. Querem qual? Olha isso, 7-7. Ah, a luva deu uma disparada, viu? A luva deu uma disparada. 40 votos pra luva. É, a luva. Caralho, olha o profit. 2 dó virou 6 esse daqui? Profit. Caralho, gordinho bololô. Gordinho bololô, tu tá cheatado, man. Tu acabou de fazer 2 doll virar 230, agora tu fez 2 doll virar 110, gordinho bololô. Tu tá imparável hoje, hein, gordinho bololô. Que isso? Gordinho bololô do Profit, man. Que isso? Gordinho bololô tá como? Tá, vocês estavam muito querendo a Talon, então agora vamos atrás dela, né? Vamos atrás da Talon. Mano, eu vou skipar 10 vezes aqui um 0,85, só pra 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só pra tipo, tá ligado? Aí agora nós vem aqui e coloca um 2,26. 2,26. Boa. Caralho, só beita, mano. Deu bom! Vamos! Achei que era bait, velho!
Achei que era bait, eu achei que era bait, mas não era. Eu achei que era bait, mas não era. Porra, agora a gente já tá... a Talon de vocês aqui não tá disponível, mas tem outra Talon aqui. A Scorched, Vai essa mesmo, a Talon, Talon, né? Caralho, vamos, mano. Aqui agora a gente já tá numa situação de profit interessante, mano. Aqui agora a gente já tá numa situação de profit interessante. Deixa eu ver o Probably Fair aqui. Olha só. A gente precisa... Mano, isso aqui foi muito na bita. A gente precisava de 977, veio 978, velho. Porra, foi muito na bita. Foi muito, muito na bita, velho. E a gente já tá num lucro legal. Se a gente conseguir ganhar essa daqui também, aí esquece, tá ligado? Essa daí só vem se você colocar 14 dólares. 3.23... Caralho, tu sabe muito mesmo. Tu sabe muito. Tu leu o site, velho. Tu leu o manual do site? E ela não tá disponível, clã. Se ela não tá disponível, vocês querem o quê daqui? Dessas skins aqui. A luva também não veio, ó. Bowie Doppler. Mano, a Bowie Doppler é bem interessante. Eu não queria falar nada não, mas tem uma Falcon Marble Fade aqui que se eu for colocar na disputa uma a uma aqui, ela ganha de todas. Ela ganha de todas. Porra, Marble Fade não tem erro, velho. Marble Fade não tem erro. Ah, vou pegar ela, dane-se. Na moral, Marble Fade não tem erro. Ah. Oh, ok. Porra, deu a opção de nós pegar uma Hand Wraps Slaughter? Oxi, era isso que nós tava querendo mesmo? Era isso que nós tava querendo mesmo, velho? Good, good, good. Era isso que nós tava querendo? Rip M4 Blue? Mano, vocês querem tanto esse M4 Blue? Vou pegar aqui, velho, Dani. Pronto. Pegamos a M4 Blue Fósforo, pegamos a luva Hand Wrap Slaughter. Mano, a gente colocou... A gente tava com 290 da faca que a gente recusou e vendeu depois. A gente depositou mais 140. Ou seja, 290 mais 140. 430. Caralho, eu sou bom demais na matemática. 430. Ó, 430 virou... 500, 700, lá vai pedrada, velho. Aí chegou a... Caralho, veio Factory New com 3 adesivos Cloud9 purpurinado. Deve ser muito linda essa M4, diga-se de passagem. Diga-se de passagem, deve ser muito linda. R$1.300 ela vale, a Talon vale R$1.600. Que isso? Caralho, a Talon tá super valorizada, hein? Float dela, 0.03. 0.03. Chegou a luva aqui também, veio testada em campo. Se vier um floatzinho... 0.25 float, coisa boa. Coisa boa. E a luva vale 1.500. Caralho, mano. A mais barata é a M4 que vocês ficaram infernizando pra eu pegar. A luva que eu peguei, que era 250 dólares no site, vale 1.500. A M4, 1.388. E a faca e a Talon, 1.681. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. Agora... Nós tem 265. Mano, não sei. Será que dá pra pegar mais item de 300 dólares? Será que o site tá bonzinho nesse nível, velho? Ou vamos aumentar o nosso lucro nas caixinhas? Saca? Dá pra nós só aumentar o nosso lucro nas caixinhas, velho. Dá pra nós abrir a caixa covert e só aumentar o lucro. A gente vem aqui na covert e abre, tipo, 10 covert. Vê o que que vem. Ah, vamos aqui então. 200 dólares. 10 caixas covert. Imagina, vem Alp Dragon Lore. Ó, veio uma USP, veio... Opa! Ah, vieram skins interessantes, velho. 191 aí, velho. Aí, a gente gastou 209, voltou do 191, tá coisa linda. E aí a gente pega o quê? A gente pega essa Desert Eagle aqui pra fazer sorteio pra vocês. A gente pega essa USP que o Confirmed, ela não tá disponível. Mas a gente pode pegar uma Desert Eagle Print Stream pra sorteio pra vocês. A gente pega essa daqui pra sorteio pra vocês também. Aí, velho, coisa linda. A Desert Code Red não tá disponível. A AK não vai vir veterana, não. Vai vir Field Tested. Tu crava? Tu crava que ela vem Field Tested? Então eu vou pegar. Tu cravou que ela vai vir Field Tested? Eu vou pegar, velho. Tá, sobrou essas skins aqui, mano. Essa daqui eu acho que vocês até gostam. Essa Scout aqui é coisa linda. Essa Scout aqui é coisa linda. Desert veio veterana, mas vocês sabem que mesmo sendo veterana é coisa linda. Caralho, o pattern dela é o pattern 2. Caralho. Dois. Opa, aceitar AK. Agora é a hora da verdade. Será que veio o Field Tested mesmo? Já vou confirmar aqui, foda-se. Bem desgastado. Tá. Float bom? Float bom, tá. É bonita do mesmo jeito. Eu vou vender a mais barata que tiver aqui, ó. 6 dólares. Vou vender essa daqui. Vou abrir mais 3 caixas covert. 3 caixas covert. Nossa, mas deu bom aqui. Deu muito bom aqui, velho. Caralho, vamos pegar essa Alp aqui. Vamos pegar essa AK aqui.
E vamos pegar essa M4 aqui também, velho. Coisa linda, coisa linda. Eu ia fazer contrato com tudo, mas as três que vieram foram boas, velho. As três que vieram foram muito boas. Mano, as caixinhas do CSGO.net tão boas, né, mano? Será que eles atualizaram elas? Que elas, tipo, elas nunca foram assim... Até por isso eu gosto mais do aprimoramento. As caixas nunca foram assim... As caixas... Essa caixa covert tá boa pra caralho. Sobrou aqui, clã, 65 doll. Será que se a gente meter 65 doll no contrato, vem uma faca de 200? Existe um mundo? Foi. Veio uma faca de 80. Tá lá, velho. Tá lá. Mano, a gente estourou a boca do balão, velho. O lucro aqui hoje foi insano. Caralho, nós rapelou o site hoje, mano. Ó, a Alp veio testada em campo com nome grande em chinês, velho. Nome grande em chinês é uma frase inspiradora. Ó, pega a visão, velho. Eu vou traduzir agora. Frase grande é alguma frase bem da boa, velho. Tradutor. A vida já é difícil, então não quero tornar mais difícil para Jianan. Viu? É inspiradora, velho. Vocês não sabem quem é Jianan, velho? Pelo amor de Deus, vocês são muito leigos, velho. Opa, chegou a faca. Teve skin aqui que bugou. Mano. Essa daqui só. Só ficou faltando essa Desert Eagle Golden Koi. Caralho, mano. Chat, na moral, quanto por cima, assim, vocês acham que nós forrou agora no CSGO.net? Em reais. Quanto por cima, assim? 8 ou 10 mil? Não. Acho que não chegou a tudo isso, não, velho. Acho que não chegou a 8 mil reais, não. Eu diria que por cima uns 5 mil reais, velho. Uns 5 mil reais, acho que a gente forrou. Vamos fazer a somatória, então. Desert Eagle, 207 reais. 421 reais. AK, 189 reais. 328 reais. AK, 101 reais. SG, 68 reais. Essa outra aqui, 103 reais. Desert, 246 reais. 1.553 reais. M4, 1.338 reais. 1.681 reais. 6.235 reais foi o que a gente retirou do CSGO.net hoje. 1.200 dólares. 1.200 dólares. É, irmão, quem quiser depositar aí no CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus. Vamos começar vendo a Talon de vocês. Olha lá, ó. Ah, ela veio stat track, hein? Ela veio stat track, float 0,21. Ela vai para algum de vocês aí em sorteio relâmpago. Vale 1.600 reais. A M4, float 0,0. Caralho, essa M4 aqui é louca mesmo, tá? Vocês tinham razão de ter solicitado pra eu pegar ela, velho. Vocês tinham uma razão monstruosa. Absurda. Esse craft aqui, então, também ficou lindo demais. A luvinha, float 0,25, também vai aí... Nossa, essa luva tá clean, hein? Essa luva tá clean, mano. Essa luva tá clean. Caralho, coisa linda. A Desert Eagle. A Desert aqui não tem erro, né, velho? Não tem erro. A AK-47 Desejo Noturno. Mano, ela mesmo bem desgastada tá, tipo, perfeita, né? Tipo, você bater no olho assim, pum. Você não vê muito defeito nela. Sakai é muito louca. A Scout. Essa Scout aqui que eu uso, inclusive, pra mim é a Scout mais bonita que tem. Vai pra algum de vocês também aí. A AK-47 Neon Revolution. Que, mano, ela vale 100 reais, só que eu acho que ela é muito pouco valorizada. Pra mim, essa AK aqui tinha que ser mais de 500 conto, velho. De tão linda que ela é. Eu gosto muito. Alp, Fogo Selvagem. Não tem erro também, né? Linda, maravilhosa, perfeita. AK-47 Azimov forrada de NTZ. Faquinha, conseguimos uma navagem aqui também. Toma ali. Caralho, o float dela veio com float ruim, mas ela tá bem, bem bonita. E por último, mas não menos importante, a Desert Eagle Carpa Dourada. Bonita, hein? Caralho, carpa dourada e o maluco ainda colou 3 adesivos de carpa nela pra combinar. Vai pra vocês também. Então, meus lindos, agora sim, se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Um vídeo um pouco mais longo, um profit mais prolongado. Não é aquele profit de um tiro e boa. Hoje foi um vídeo mais bem trabalhado. Se você quiser depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom SORTE. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e comenta aí o que você achou, fechou? Um abraço do Salão pra todos vocês, ó. Um beijão e fui! Tamo junto, também.